Olha, a manhã dessa segunda-feira foi marcada pelo retorno das aulas nas escolas da rede estadual de Governador Valadares, né? Pais e estudantes animados com a volta às aulas dos colégios da cidade, né? O Lucas Alves e Flávio Mota acompanharam as atividades e trouxeram a reportagem aqui. Ah, viva o ensino! Balança a reportagem. Encontros, reencontros, abraços, muita conversa e risada. Tudo isso registrado bem cedo na manhã desta segunda-feira, nas escolas da rede estadual de ensino em Governador Valadares. O dia é marcado pelo início do novo ano letivo. Suelen acordou cedo para levar a filha para a escola. Às vezes eu trago, a minha pequena é constante eu levar para a escola, mas a maior geralmente ela vem sozinha. Estão muito empolgadas, né? Elas gostam de estudar, gostam da escola, né? E nem dormir essa noite ansiosa para voltar para a escola. Nessa escola, esta aluna está empolgada, principalmente em reencontrar com os amigos. É algo novo, porque afinal é o primeiro ano do ensino médio também. Então, está sendo bem legal. Luana ia se mudar para outra escola e estava com receio por não conhecer os colegas de lá. Para ela, foi um alívio permanecer na escola, porque é onde já faz amizades. As aulas para mim está sendo muito importante porque eu estou revendo meus amigos, então vai ser outro ensino. Eu estou muito feliz com isso também. Vai ser bom, eu espero que a expectativa seja boa, o ensino também, que eu possa entender muito. Essa é uma das 3.425 escolas do estado de Minas Gerais. Aqui são esperados 1.230 alunos do ensino fundamental ao ensino médio, EJA e ensino profissionalizante. Todos os alunos foram recebidos nesta manhã com muito música. Além da recepção calorosa e descontraída, a escola se preparou bastante para receber os alunos, tanto na estrutura quanto na parte pedagógica. Eles já estão aqui preparando a escola, organizaram tudo com os mínimos detalhes. Eles preencheram, fizeram um checklist que foi elaborado pela Secretaria Estadual de Educação. Nesse checklist fala de cada detalhe que deve ser observado pelo diretor, para que não falte nada, que tudo esteja bem organizado, bem alinhado na parte administrativa, pedagógica e também tudo, infraestrutura. Tudo muito bem organizado para isso. Esse momento de acolhida, ele talvez agora seja o nosso maior desafio, né? Receber os alunos bem, fazer com que eles se sintam parte da escola. Esse momento de acolhida, ele não acontece somente hoje, ele vai acontecer durante todo o período letivo. Nessa primeira semana é uma de forma mais intensa, mas ele vai se estender durante todo o ano. Viva a volta às aulas, né?